do Caio dos Machucados, por embaixo. Aqui, ó. Dirija-se ao alvo. A zona segura foi redefinida. Partiu. Bota a cara aí. Ah, que eu errei. Ah, eu sou ruim mesmo demais. Agora sou afastado. Agora sou aqui. E aí? Vai? Já tô indo. Ah, o amiguinho tá aqui e me derrubou. Ele tava com revida. Eu também tô, ele tá com revida lá em cima aqui. Dirija-se ao alvo. Tô entrando, tô entrando. Tô com uma granada lá, tô levantando. Eita, errei. Vortex impactante ativado. Já entrou, velho. Alvo eliminado. Aqui tem catiotônico. Aqui, ó, chegou em mim aqui, ó. Estou sob fogo, me derrubaram? Ah, tá de brincadeira, né, cara? É o azulzinho? É, tá de brincadeira. Aqui, aqui em mim aqui, ó. Tá todo pra mim, ó. Avistado. Ah, não entendi isso aqui, cara. Não entendi isso aqui. Só me deu um... Eu tô olhando, ela é a... aí, ó. Aqui, ó, toma. Toma, agora tomou. Toma na boca, que morreu, mano. Só vi lá no início. Opa! Inimigo avistado! Cadê minha arma que tava ali, cara? Tá mesmo, sumiu. Atravessou a rua. Foi meio pra frente. Inimigo avistado. Dirija-se ao alvo. Jogador aqui na frente. Inimigo avistado. Mega kill. Aqui, ó. Vem. Vou derrubar um. Um derruba. O outro lado ele tá mal, o outro também. Ah, sem granada aqui. Inimigo atingido! Não, você não vai levantar, não é possível. Usando bandagem. Dei! Das costas. Das costas, lá da montanha lá, ó. Ah, vira. Dirija-se ao alvo. Inimigo avistado. A zona segura foi redefinida. Eu tô, mas ela tá holográfica, entendeu? Não tá. É, se você puxar a outra aí, a gente pega. Puxa aí, chama aí. Tá vindo. Não sei se é. Correu. Veio puxar sozinho, toma aí, ó. Tem dois, tinha dois, né? Godlike! Tem cara de dois. Peguei, vou chamar o outro. Aqui atrás aqui, não. Tá aqui atrás. Ah. Apoio solicitado. Vai dentro, tá marcando aqui. Vá até aqui. Estou sem. Do outro verde, ah, da outra casa mesmo. Tá embaixo, tá muito mal. Tá
tá aqui, ó. Dirija-se ao alvo. Eu acabei de derrubar lá. Tá aqui em cima agora. Inimigo avistado. Tomou um pouquinho, pulou. Uh-huh. Tô muro. Dirija-se ao alvo. Agora o outro que eu tô preocupado, que eu só escuto ali da direita. Ah, vi. Tá vendo aqui em mim? É um rei. Tô na perto? Toma aí, ó. Ah, tá puxando. Aqui a gente caiu. Dirija-se ao alvo. Vai levantar, eu acho. Não, o amigo tá indo. Ah, vou nele. Se eu cair, já sabe. Peraí. Tá aqui, ó. Dirija-se ao alvo. O amigo tá curando lá. Dirija-se ao alvo. Tá morto. Chegou lá? Tá vindo de trás, sim. Tá, então já foi. Baixo. Estou com fogo. Ah, que droga. A bola na frente, velho. Inimigo avistado. Que mole. Ele tá ali na... Poxa, a bolinha. Quando a gente vai fazer missão, fica um jogo na frente vermelho, não dá pra chegar. Eu vou ter que chorar. Tem que chorar agora. Tá lá em cima. Dirija-se ao alvo. Tem um cara caindo aí, ó. Dirija-se ao alvo. Caiu aqui. Dirija-se ao alvo. Aí, ó. É player, né? A zona segura está mudando. Morto. Aqui. Esse se matou. Aí, player, aí. É, tá chamando lá em cima, lá. Aqui, com esquinha. Qual? Outro lá embaixo, você viu lá embaixo? Olha lá. Inimigo afastado. Eita, entra. Quase cai. Ah, morto também, caído. Tem esse aí também? Sim. Tá, agora o outro lá no cima. Não vai padrão. Não, outro um 4. Tá matando. Aqui na minha esquerda. Aqui, saiu. Caminhão. Aqui, ó. Tem outro lá. Avistado. Double kill. Vortex impactante ativado. Vou pra torreta, vou cair? Caí. Aqui, ó. Mal. Avistado. Dirija-se ao alvo. Tá tomando, foi pra barraquinha. Deixa eu levantar, mas não vai dar. Obrigado. A torreta tá batendo. A zona segura está mudando. Dirija-se ao alvo. Dirija-se ao alvo. Os dois aqui. Dirija-se ao alvo. Inimigo avistado. Ó, veja, vai ter que vir pra cá. Cuidado aí. Vou atrapalhar. Vortex impactante ativado. Derrubei um dele. Ah, caí. Tá aqui, ó. Inimigo avistado. Inimigo avistado. Arremessando granada tóxica. Boa. Se ele levantar, toma. Aí. Pega inimigo avistado. Rank. Boa. Agora se esconde aí. Ele vai subir a escada aqui. Acho que vai ser. Tá vindo. Subiu a escada. Tá vindo. Muito capulante. Esse patrão inimigo. Ah, Otaro! O seu amigo, Otaro! Morreu!